A gente tem muito preconceito com pagode, mas o pagode pode ser muito bonito, quase erudito, assim, ó. Deixa acontecer. Naturalmente eu não quero você chorar. Deixa que o amor encontre a gente. Nosso sonho vai eternizar. Onde é Elis Regina? Ah, não, é Exalta Samba, né? Confundi. Achei que era Led Zeppelin, pô. Também.